No aniversário, meu marido decidiu passar o restante com a amante. Ele pânico quando reagi. A noite caía sobre a cidade como um véu espesso, sufocando até os últimos vestígios de luz que ainda dançavam nas taças de cristal abandonadas sobre a mesa de jantar. Os restos do bolo de aniversário, um veludo vermelho com detalhes em ouro, encomendado com semanas de antecedência, já começavam a ressecar, as velas derretidas formando poças de cera que lembrava lágrimas solidificadas. Eu ainda segurava o garfo, os dedos levemente trêmulos, não pela fúria, mas pela precisão cirúrgica com que minha mente calculava cada movimento seguinte. Ele não percebera. Nunca percebia. Você não vai dizer nada? Sua voz, um misto de desafio e nervosismo, quebrou o silêncio. Os olhos que outrora juravam amor eterno entre copos de vinho e promessas murmuradas, agora piscavam como os de um animal acossado. A amante, aquela mulher, de sorriso fácil e vestidos justos demais para jantares de família, esperava no carro, o motor ligado, os faróis cortando a escuridão da rua como lâminas. Soltei o garfo. O metal bateu no prato com um som seco, quase imperceptível. Claro que vou. Minha voz saía calma, quase melódica, como se estivéssemos discutindo o cardápio da próxima ceia. Primeiro, vou te contar uma história. Seus dedos se crisparam no encosto da cadeira. Ele conhecia aquele tom. Era o mesmo que eu usava quando, anos atrás, descobri a primeira traição, aquela secretária de pernas longas e risada aguda. Na época ele chorou, jurou que nunca mais, e eu, como uma tola, acreditei. Desta vez, porém, não havia lágrimas nos meus olhos. Só um brilho frio, como gelo sob a lua. Há 3 meses comecei, enquanto desdobrava o guardanapo com movimentos lentos, quase ritualísticos, uma amiga minha, advogada, me presenteou com um livro. Código Penal anotado. Lindíssima edição, couro legítimo, folhas douradas. Pousei o guardanapo sobre a mesa, alisando as dobraduras com os dedos. Você sabe o que mais tem de lindo nele? As anotações à mão. Ela destacou todos os artigos que poderiam, digamos, se aplicar a certas situações domésticas. Seu rosto empalideceu. A garganta trabalhou em seco, como se as palavras tivessem virado areia na boca. Você não faria isso. Uma afirmação fraca, quase uma súplica. Não? Sorri não com os lábios, mas com os olhos. Você esqueceu que eu sei onde guarda a arma. A que seu pai te deu. A mesma que você escondeu no fundo do armário, atrás das caixas de sapatos, achando que eu nunca procuraria. Inclinei a cabeça, como se estivesse admirando um quadro. E eu também sei que você nunca renovou a licença de porte. Um detalhe tão inconveniente. Ele recuou um passo, as costas batendo na parede. O suor começava a umedecer a gola da camisa, manchas escuras se espalhando pelo tecido claro. Você está louca. Não. Levantei-me, ajustando as pregas da saia com uma calma que o deixava ainda mais desesperado. Estou apenas atualizada. Caminhei até a janela, afastei levemente a cortina. Lá embaixo, os faróis do carro ainda estavam acesos, mas a silhueta da amante já se mexia, impaciente. Ela não sabe, que você tem uma apólice de seguro de vida. Uma bem gordinha. E que, coincidentemente, o beneficiário é eu. Seus joelhos fraquejaram. Ele deslizou pela parede até sentar no chão, as mãos tremendo como folhas em temporal. Por que agora? Sua voz era um sussurro rouco. Por que não antes? Fechei a cortina, voltando-me para ele com um suspiro quase terno. Porque hoje é meu aniversário. Aproximei-me e ajoelhei-me à sua frente, como se fosse consolar um filho assustado. E você, meu amor, acabou de me dar o melhor presente de todos. Meus dedos roçaram seu rosto, secando uma lágrima solitária que escapara. A prova de que eu estava certa o tempo todo. Ele não resistiu quando peguei sua mão e a pressionei contra a mesa sobre o garfo abandonado. Não gritou quando a ponta afiada perfurou sua palma, desenhando um pequeno arco de sangue sobre o linho branco. E não disse uma palavra quando peguei o celular e disquei o número que já estava salvo há semanas. Alô? Sim, gostaria de registrar um ocorrido. Minha voz era doce, quase cantada. Meu marido acabou de se machucar. Acho que estava muito alterado. Bebeu demais, sabe como é. E tem uma arma aqui em casa. Não registrada. Uma pausa dramática. Sim, acho que ele é um perigo. Para si mesmo. E para os outros. Quando desliguei, ele ainda estava ali, imóvel, o sangue escorrendo entre os dedos. Os olhos arregalados como os de um homem que finalmente vê o abismo que cavou para si mesmo. Não se preocupe, sussurrei, afagando seus cabelos. Eu cuido de tudo. E enquanto as sirenes começavam a uivar ao longe, subindo a ladeira em nossa direção, eu me levantei, peguei a bolsa e saí pela porta dos fundos. A noite estava fresca, perfeita. O carro da amante ainda estava lá.
mas ela já não importava. Nada importava além do som dos meus saltos ecoando no asfalto, marcando o ritmo de uma nova vida. Uma vida sem ele. Sem mentiras. Sem aniversários falsos. Só eu. Finalmente livre. A chuva começou a cair quando cheguei ao apartamento que alugara sob um nome falso 3 semanas antes. Não por premonição, mas por precaução, sempre soube que aquele dia chegaria. As gotas escorriam pelas janelas como lágrimas que eu nunca dera a ele, e enquanto tirava os sapatos molhados, senti o peso da arma no fundo da bolsa, ainda quente, ainda suja. Não a lavei. Não havia pressa. O noticiário já anunciava o ocorrido. Homem encontrado morto em residência de alto padrão. Polícia investiga possível suicídio. Sorri ao ouvir a palavra suicídio, tão limpa, tão conveniente. Eles sempre preferem as explicações que não exigem esquadrinhar a podridão por baixo do tapete. E eu havia deixado tudo arrumado, o bilhete escrito com sua letra trêmula, a garrafa de uísque pela metade, os comprovantes de dívidas que ele tanto escondeu de mim. Até a amante seria uma suspeita melhor do que eu, uma mulher desesperada, uma briga por dinheiro, um tiro acidental. A polícia adoraria essa narrativa. Era simples. Era plausível. Tirei o vestido manchado e o joguei no lixo do banheiro junto com as luvas. A água do chuveiro levou embora os últimos vestígios dele, o cheiro de colônia barata, o toque áspero de suas mãos. Quando saí, enrolei uma toalha no corpo e me olhei no espelho. Os mesmos olhos, a mesma boca, mas algo havia mudado. Não era alívio, não exatamente. Era como se, após anos respirando debaixo d'água, alguém tivesse finalmente me puxado para a superfície. O ar doía, mas era meu. No dia seguinte, comprei um jornal. A foto dele estava na página policial, pequena, desbotada. Fontes próximas afirmam que o falecido vinha enfrentando problemas financeiros. Ri baixinho, imaginando a cara dos amigos que agora inventavam preocupação. Eles nunca souberam do apartamento que ele mantinha para as noites com ela, nem das joias que sumiam aos poucos da minha caixa forte. Também não saberiam que há 2 meses, eu havia trocado as balas da arma dele por munição de festim. Aquela que faz barulho, mas não mata. A que usei nele era real, comprada em outro estado, com dinheiro vivo, por um homem que não fez perguntas. À tarde fui ao banco. O gerente, um homem de bigode bem aparado e sorriso profissional, me recebeu com condolências ensaiadas. Dona Clara, em um momento como este, queremos garantir que tudo esteja resolvido. Ele deslizou um envelope sobre a mesa. Dentro, os documentos que provavam que graças a um seguro de vida generoso, assinado por ele bêbado, numa noite em que achei que fosse útil, eu receberia o dobro do que ele valia. Obrigada, disse, guardando o envelope na bolsa ao lado da arma. Vocês sempre foram tão atenciosos. Na rua, o sol queimava. Passei por uma vitrine e vi meu reflexo. Óculos escuros, cabelo preso, um vestido claro que ele odiava. De mais formal, dizia. Parece que você vai a um enterro. E de certo modo, eu fora. Mas enterros são para os mortos, e eu estava mais viva do que nunca. Entrei num café e pedi um expresso. Enquanto esperava, uma mulher à mesa ao lado falava ao telefone, a voz trêmula. Não aguento mais, ele me bateu de novo. Olhei para ela. Não por piedade, mas por reconhecimento. Sabia aquele tom, aquela postura encurvada, como se o corpo já tivesse desistido antes da mente. Por um segundo, pensei em lhe dizer algo. Corra agora. Antes que seja tarde. Mas não disse. Algumas lições precisam ser aprendidas sozinhas. Ou então, como no meu caso, desaprendidas à bala. O café chegou. Bebi devagar, saboreando o amargo. No bolso, meu telefone vibrou, uma mensagem de um número desconhecido. A senhora esqueceu algo no carro. Um lenço. Com suas iniciais. Sorri. A amante. Provavelmente esperava chantagear-me. Ou talvez só quisesse devolver o lenço, ingênua. Não importava. Eu já havia apagado as câmeras da garagem na noite anterior, e o lenço, assim como tudo mais, podia ser substituído. Digitei uma resposta. Fique com ele. Combina com você. E desliguei o telefone para sempre. Naquela noite sonhei com o mar. Não com ondas, mas com a quietude do fundo, onde a luz mal chega e os ruídos se dissolvem. Acordei antes do amanhecer, vesti uma blusa de lã, ele detestava lã, e pedi as chaves do carro novo, comprado à vista, em outro nome. Dirigi sem destino, até que a estrada se tornou estreita e o asfalto deu lugar à terra batida. Parei no mirante vazio, onde o vento cortava como lâminas. Tirei a arma da bolsa. Não por nostalgia, mas por cerimônia. Apertei o cano contra a palma da mão e fechei os olhos. O disparo ecoou pelo vale, assustando pássaros que voaram em bandos desordenados. Abri os olhos.
A bala havia perfurado a carne, mas não doía. Era só um ferimento. Uma marca. Joguei a arma no abismo e assisti enquanto ela caía, girando, até sumir entre as rochas. Depois, voltei para o carro. No rádio, uma canção antiga falava de amor. Mudei de estação. Quando cheguei à cidade seguinte, aluguei uma casa pequena, com um jardim que precisava de cuidados. Plantei rosas. Não por beleza, mas porque seus espinhos lembravam que algumas coisas só florescem quando sabem se defender. E assim, entre regas e podas, os dias foram passando. Às vezes, no supermercado, um homem tropo alto ou com a mesma risada rouca faziam meu coração acelerar. Mas era só o fantasma de um medo que já não me pertencia. Uma tarde, enquanto colhia tomates, a vizinha veio à cerca. "Você é nova por aqui, não é?" perguntou com um sorriso que parecia sincero. "Sim", respondi, secando as mãos na calça. "Acabei de me mudar." Ela sentiu, como se entendesse coisas que não precisavam ser ditas. "Bom, se precisar de algo." "Obrigada." "Mas não preciso." E não precisava mesmo. Porque pela primeira vez em anos, não havia nada que eu quisesse e não pudesse ter. Nem perdão. Nem esquecimento. Só silêncio. E o som das tesouras cortando galhos mortos. A vizinha não insistiu. Apenas ajustou o chale nos ombros e voltou para o seu quintal, onde as roseiras cresciam desordenadas, como se ninguém se importasse em domá-las. Eu observei suas costas por um instante, a maneira como os fios prateados do cabelo escapavam do coque, e depois retomei o trabalho. Os tomates estavam maduros, quase estourando de tanto sol. Cortava-os com cuidado, depositando-os na cesta de vime, enquanto o cheiro de terra úmida subia com o vento. À noite, enquanto o jantar esquentava no fogão, abri a janela da cozinha e deixei que o ar fresco entrasse. Não havia grades naquela casa, nem trancas extras na porta. Só o som do grilo que morava debaixo da pia e, mais longe, o latido preguiçoso de um cachorro que pertencia a ninguém em especial. Comi em silêncio, mastigando devagar, como se cada garfada fosse um exercício de memória. Não do passado, mas do presente. O gosto do manjericão colhido na hora, a textura do pão que eu mesma havia amassado pela manhã. Naquela semana, a chuva chegou sem aviso. Gotas grossas bateram nos telhados de zinco, encharcaram a terra, fizeram os galhos das árvores se curvarem como se estivessem pedindo desculpas. Fiquei na varanda, observando o temporal com uma xícara de chá nas mãos. A água escorria pelo meu rosto, misturando-se às lágrimas que não tinham motivo, a não ser o alívio de saber que nada daquele dilúvio poderia me levar. Não havia mais storm cellars para me esconder, nem números de emergência decorados. Só eu, a casa e a certeza de que as raízes que havia plantado aguentariam a tempestade. Quando o sol voltou, a terra cheirava a vida nova. As ervas daninhas tinham crescido durante a noite, teimosas, mas eu não me importei. Deixei que algumas ficassem, afinal, até elas tinham seu lugar. Peguei a enxada e trabalhei até o suor escorrer pela nuca, até os músculos doem de um jeito bom. Ao meio-dia, lavei as mãos na torneira do quintal e bebi água direto da mangueira, como faziam as crianças daqui. Não havia pressa. Não havia ninguém esperando por mim em lugar algum. Uma carta chegou pelo correio, endereçada com letra desconhecida. O carimbo era de uma cidade que eu não reconhecia. Deixei-a sobre a mesa da sala por 3 dias, como se ela pudesse se decompor sozinha, virar pó. No 4º dia, abri com a faca de cozinha, cortando o envelope com precisão cirúrgica. Dentro, só uma folha de papel amarelado e uma fotografia antiga. Eu, aos 16 anos, sentada num banco de praça, com um vestido de algodão estampado de margaridas. No verso, alguém havia escrito: "Lembra quando a gente achava que o mundo era nosso?" Não lembrava. Ou melhor, lembrava, mas aquela menina da foto já não existia. Guardei a imagem na gaveta dos talheres, entre os garfos de metal e as colheres de pau, como se fosse mais um utensílio sem importância. À noite sonhei com o mar. Não o mar violento, espumando de raiva, mas aquele das manhãs quietas, quando a água é um espelho e o horizonte parece uma linha desenhada a lápis. Acordei antes do amanhecer, com o corpo leve e a mente clara. Vestiu uma camisa grossa, calçou as botas de borracha e saiu para caminhar pelos campos ainda molhados. O orvalho brilhava nas folhas, e o ar tinha um gosto doce, como de fruta madura. Encontrei um ninho de pássaro caído no chão, intacto, com ovos azul pálidos do tamanho de uma unha. Peguei-o com cuidado, colocando-o no galho mais baixo de uma macieira, onde a mãe poderia encontrá-lo. Não era minha responsabilidade, mas também não custava nada. Quando voltei para casa, a vizinha estava na sua varanda, regando as roseiras com uma lata de metal. Desta vez não disse nada. Apenas acenou com a cabeça e eu retribuí. Não éramos amigas. Não éramos nada.
Mas havia um entendimento entre nós, como entre plantas que crescem lado a lado sem se tocar. Dentro de casa peguei a tesoura de podar e saí para o quintal. Os girassóis estavam altos demais, quase arrogantes, e alguns já começavam a murchar. Cortei os que estavam secos, deixando só os que ainda tinham vida. Não por obrigação, mas porque era a hora. O sol já estava alto quando terminei, e as mãos doíam de segurar a ferramenta. Mas era uma dor limpa, honesta. Entrei, lavei as mãos e enquanto a água corria, olhei pelo vidro da janela. O céu estava sem nuvens, de um azul tão intenso que chegava a doer. Respirei fundo. Não havia mais fantasmas naqueles cômodos. Só eu, as paredes que me abrigavam e o tempo que agora corria para frente como deveria ser. A água fria escorria entre os dedos, levando consigo os resquícios de terra seca e o cheiro verde dos caules cortados. Sequei as mãos no pano de prato desgastado, o mesmo que ela usara anos antes para enxugar as louças depois do jantar. Não o troquei por nostalgia, mas por pura indiferença, até que um dia, sem aviso, a costura desfez-se sob meus dedos, e o tecido rasgou-se ao meio como um suspiro contido por muito tempo. Deixei o pano sobre a mesa, as pontas desfiadas pendendo como raízes à procura de solo. Do lado de fora, as abelhas zumbiam entre os girassóis restantes, indiferentes à poda. Elas sempre souberam o que fazer com o que restava. Naquela tarde, a mulher da casa ao lado apareceu no limite do muro. Não havia semanas, não desde o dia em que carregara caixas até o porta-malas do carro, enquanto eu regava as hortênsias como se não houvesse nada a ser dito. Agora, ela segurava um embrulho de papel pardo, amassado nas pontas. É para você, disse, estendendo-o por sobre a cerca de madeira cinzenta. Não havia cerimônia em seu gesto, nem desculpas pelo silêncio prolongado. Apenas o peso mudo de algo que não cabia mais em suas mãos. Aceitei o pacote. Dentro, sementes de lavanda. Não as que se compram em saquinhos brilhantes no mercado, mas as colhidas à mão, secas ao sol, ainda com restos de terra grudados. Ela deve ter percebido meu olhar porque acrescentou secamente. Plante no canto onde a sombra bate à tarde. Crescem melhor assim. Não agradeci. Não era necessário. Ela já estava se afastando, os passos arrastando folhas secas no chão. Fiquei com as sementes na palma, sentindo seu peso mínimo, quase imperceptível. Como se fossem o último fôlego de algo que nunca chegará a ser, mas que ainda assim insistia em brotar. Cavei a terra no canto indicado, sem pressa. A sombra já começava a se esticar sobre o chão, longa e fria como uma promessa. Enterrei as sementes uma a uma, cobrindo-as com cuidado, como se estivesse sepultando não o futuro, mas o passado, aqueles pedaços pequenos e duros que, se deixados à luz, jamais se transformariam em outra coisa. Quando terminei, a noite já descia. As luzes da casa ao lado se acenderam, uma a uma, enquanto eu permanecia agachada, as mãos sujas de terra novamente. Não me levantei de imediato. Esperei até que o último clarão do dia se apagasse entre as folhas dos girassóis, e só então me dirigi para dentro, deixando para trás o quintal, as sementes, e o silêncio que pela primeira vez em muito tempo não doía. Dentro de casa, a chaleira começou a chiar sobre o fogo. Enchi uma xícara com água quente, mas não coloquei chá. Beba apenas o vapor, como se fosse possível dissolver nele tudo o que não precisava mais ser dito. A janela permanecia aberta, e o vento trouxe o cheiro da terra revolvida, misturado a algo mais, um perfume distante, quase imaginário de lavanda. Ou talvez fosse só a memória do que ainda estava por vir. Deitei-me cedo naquela noite. O quarto estava escuro, exceto por um filete de luz que vinha da rua, filtrado pelas cortinas desbotadas. Fechei os olhos e pela primeira vez em meses não contei as horas. Não me perguntei o que viria depois. Apenas respirei enquanto lá fora, sob a terra, algo muito pequeno começava devagar a se abrir.